Oh, here we go again. Vai estar tudo, praticamente tudo na descrição. Exato. Vai estar a minha vida na descrição. Aí. A escrita pediu pra ele. Pediu salve. Ó, a gente vai estar com isso daí na. Lática. Por enquanto eu tô bem aqui na caixa. Deus, querida, cai não. Cai não. Ai, a gente, não foi tudo aí junto, né? Abandonou. Mas, enfim, vamos lá, continuando. Vou chegar na marrom, pelo menos, porque eu só cheguei nessa vermelha. Aqui. Tá. Aí, pessoal, chegamos na última e eu não gosto dela. Tranquilo. Até nesse jogo, gente, eu sou muito mito, ó. Fica vendo, ó. Ó, vou controlar, hein. Ah!